que acabar meio-dia, né? Deixa eu vestir a camisa. A gente começa quando vocês quiserem. Podemos começar? Começa, né? Sim, como vocês quiserem. É de praxe, né? Então vamos lá. Bom dia a todos. Nós vamos dar início agora à terceira mesa do segundo Congresso de América Colonial da Unicamp. É a mesa Crenças e Cultos, com os participantes professor Adone Agnolin, da USP, e o professor da nossa casa, da Unicamp, Rui Luiz Rodrigues. Professora Adone Agnolin vai começar. Antes, eu vou apresentá-lo. Ele é professor livre-docente de História Moderna do Departamento de História, Programa de História Social da Universidade de São Paulo. É integrante do projeto temático de pesquisa do Centro Brasileiro de Análise e Planejamento, SEBRAP, Missões Cristãs e Populações Indígenas, O Problema da Mediação Cultural, e do projeto temático Dimensões do Império Português, do Departamento de História da FEFELESC USP, Cátedra Jaime Cortesão, e Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, FAPESP, no qual atuou como coordenador do núcleo temático Religião e Evangelização. Pesquisa na área de História Moderna, com ênfase em História Moderna e Colonial, História das Religiões, História da Reforma e da Contra-Reforma, Catequese e Missionação, Colonização e Mediação Cultural entre Europa, América e Ásia, Antropologia Histórica. É autor, entre outros títulos, do livro Jesuítas e Selvagens, A Negociação da Fé no Encontro Catequético Ritual Americano Tupi, século XVI e XVII, pela editora Paulinas. Passo a palavra ao professor Adone. Antes, gostaria de agradecer muitíssimo a presença dos dois no nosso evento, e você terá 30 minutos para falar. Tudo bem. Aliás, cortei já bastante o trabalho. Bom dia a todos. Convidados. Claro, tenta colocar no computador. Não está ligado? O slide em modo de exibição. Está ligado agora? Sim, agora está. Bom dia a todos. Eu que agradeço o convite, pelo convite. Estou feliz de estar aqui com o professor Rui, amigo e colega de tantos anos, de indas e vindas. E vou logo apresentar o trabalho, porque o tempo é cruel. Já o Petrarca avisava, tempus fugit, importante, não deixo escapar o tempo de que ele lamentava. Vou deixar assim, se eles enxergarem. A gente não está conseguindo achar. Ah, ok, ok. E pensei até apresentar alguns slides para vocês acompanharem com mais agilidade o trabalho, inclusive porque é um trabalho que eu pensei, recebendo o convite, com uma maior amplitude, e já vou explicar rapidamente para não passar possivelmente o tempo, algumas escolhas que eu tive que realizar de fato para a sua apresentação. Como vocês veem, eu vou tentar, ou teria tentado desenvolver esse trabalho ao redor desses temas, isto é, em primeiro lugar, uma desobjetivação da religião como elemento, segundo a ementa que me foi encaminhada para a participação desse congresso. Em segundo lugar, a religião como elemento simbólico, isto é, a peculiaridade simbólica do elemento religioso. Depois veremos do que se trata parcialmente sobre esse tema. Problematizar, historicizar e distinguir as diversidades e peculiaridades da crença, que é o tema da mesa e o pressuposto do nosso trabalho. Face a uma brevíssima introdução sobre esses quatro pontos, me encontrei na obrigação de escolher, eu vou enfrentar, portanto, o ponto 4, colônia, cultus e interculturalidade. Vou apresentar alguma coisa sobre o conceito de idolatria e crença, o resto vocês veem. Do ponto 6, do item 6, a redução religiosa e cultural, não apresentarei nada do ponto 7 e, finalmente, chegarei aquilo que era o tema central da mesa, isto é, crenças e curas em contexto de interculturalidade. Começo, portanto, tentando fazer uma brevíssima introdução que responda, de algum modo, aos primeiros dois, três pontos. Respondendo à ementa proposta por esta mesa, precisamos, antes de tudo,
apontar claramente para um paradoxo que caracteriza fundamentalmente a nossa perspectiva de estudos. O fato é que a história das religiões, em sua específica configuração metodológica italiana, se confronta criticamente com o paradoxo de que, por além da cultura ocidental, não há religião. Dito de outro modo, a interpretação religiosa das culturas outras consiste na identificação de que, eventualmente, nessas culturas caracterizaria a função ou as funções que nós, ocidentais, estamos acostumados, por 2000 anos de respiração do catolicismo, a identificar enquanto religiosa em termos de dinâmicas sociais. O paradoxo, portanto, é que a história das religiões, falta-lhe um seu objeto específico. Partindo desse pressuposto, nós nos encontramos na absoluta necessidade de esclarecer alguns pontos nodais relativamente a quanto proposto pela ementa que teria que organizar as comunicações desta mesa. Em vista disso, para enquadrar esta análise em uma perspectiva propriamente histórico-religiosa, devemos, portanto, começar por, em primeiro lugar, questionar a religião enquanto elemento. E desobjetivar o elemento religioso significa e implica, então, recuperá-lo na dimensão de suas específicas construções históricas, ocidentais e extra-ocidentais, e submeter necessariamente essas diferentes análises históricas a uma análise comparativa e diferencial. Segundo ponto, logo, pensar a religião como elemento simbólico quer dizer que ela não expressa, como estava na ementa, um modo de viver sic et simpliciter, mas o reconstrói peculiarmente e o ressignifica. Terceiro ponto, por este motivo e em conexão com a problematização histórica do conceito de religião, será então preciso historicizar e distinguir também as diversidades e as peculiaridades das crenças, seja quando forem associadas de algum modo a um crer que nós ocidentais identificamos enquanto religioso, seja quando não são absolutamente dependentes desta perspectiva. Quarto ponto, em conexão com o aspecto anterior ainda, o ato de cultuar, interpretado conforme uma gramática religiosa, não pode ser naturalizado, mas tem que ser analisado em suas diferentes interpretações históricas e antropológicas. Nesse sentido, a expressão da ementa, o ato de culturar é um dos constituintes do sujeito americano, resulta, sem sombra de dúvida, em termos históricos antropológicos, em um paradoxal curto-circuito hermenêutico. Quinto ponto. Em consequência de tudo quanto acima, e como exemplo de um dos resultados que se obtém nessa perspectiva analítica de cunho histórico-comparativa, conforme demonstrou o trabalho de Alfredo Bosi, a associação entre colônia, cultus e colere mostra uma especificidade toda própria de uma reconstrução e projeção histórica da religião europeia sobre a América e não uma arqueologia de um crer naturalizado americano. Bom, essas generalidades bastante densas e sobre as quais não posso me deter ulteriormente, reenvio eventualmente para algumas minhas produções bibliográficas, peço perdão que não gosto de fazer isto, mas eu vou me remeter, portanto, para começar a parte da análise que interessa a nossa palestra, sobre justamente o termo e a conexão entre colônia e cultus, proposta pelo Bosi, e o conceito de interculturalidade que eu associei a ela. Com relação ao ato de cultuar o tema da mesa, e tendo em vista as problemáticas, digamos que gostaríamos de ter analisado, porque não foram de fato analisadas até aqui, consideramos interessante partir e aprofundar criticamente alguns aspectos apontados pelo trabalho do Alfredo Bosi
em Dialética da Colonização, que desde o começo se entretém sobre a relação histórica e etimológica ocidental entre os conceitos de colonização, colônia, cultus e colere. No caso histórico da América Portuguesa e a respeito da interpretação missionária jesuítica de determinados costumes rituais indígenas, embriaguez pelo cauim, tintura, dança, expiação do fumo, guerra, antropofagia, etc., etc., o autor fala de demonização dos ritos tupi. Em um nosso antigo trabalho, já vislumbramos como esse processo interpretativo configurou-se como uma descontextualização cultural dessas ações no que diz respeito ao seu contexto ritual. Fato é que o que dava sentido a essas ações na cultura indígena era representado pela importância e centralidade de um culto dos mortos que nunca parece associado a esta demonização ritual realizada pelos missionários. Neste caso, então, constatamos como a demonização dos costumes indígenas por parte dos missionários realizou-se enquanto um desconhecimento de uma prática ritual denotada e conotada pelo olhar ocidental, segundo os parâmetros de um conceito de religião que é uma invenção cultural cristã. Portanto, se do ponto de vista histórico-religioso resulta impossível isolar a religião de um determinado contexto cultural, porque a própria noção de religião representa de fato um produto histórico, não se pode e não se trata de reconhecer um conceito de religião comum aos índios e aos missionários. Porém, é claro que tanto o instrumento conceitual religião quanto o processo de personificação dos seres extra-humanos é o resultado de uma comunicação intercultural. Missionários antes, e partindo de sua herança, etnólogos depois, projetaram as categorias religiosas ocidentais nas outras culturas e, consequentemente, refundaram as hierarquias de sentido. Um sentido se impõe ao outro para, de alguma maneira, poder ser compreendido pela cultura ocidental. O conceito de religião é o que permite esta imposição de sentido, e o fato de que o cristianismo seja a religião não é de se imputar tanto à obrigação fideística quanto à formação histórica do conceito de religião. No caso da postura antropológica dos jesuítas frente às autupis, é interessante observar que a rejeição de determinadas práticas rituais se dá, ao mesmo tempo, em que se lhe impõe a recuperação espiritual dos outros. Através da conversão, se impõe aos próprios missionários a transferência de seu próprio simbolismo no espaço que será deixado vazio pela demonização e rejeição dos maus hábitos indígenas. É, por exemplo, assim que, tendo concluído que a conversão do triste e vil gentio não podia ser alcançada pelo convencimento, o padre jesuíta Manuel da Nóbrega aponta a sujeição como o caminho apropriado para a cristianização. Deixo as habituais citações a respeito. E, de novo, essa submissão proposta pelo Nóbrega seria aplicada através de uma repressão implacável aos costumes intoleráveis dos indígenas e da concentração dos convertidos em aldeamentos organizados. Deorum falsorum cultores paganus vocamus, dizia Santo Agostinho no século IV. Naquele século, a situação que solicitou o novo termo conceito paganus é aquela segundo a qual os cristãos têm a religio e a civitas, enquanto os pagãos, idólatras, têm a civitas, mas não têm a religio. Quando, em 380, o cristianismo se torna a religião do Estado, o paganus, além da religio, perde também a civitas. Esta aliança entre religio e civitas continua a ser representada no século XVI pela expansão da cristandade ocidental,
através da interdependência entre o poder espiritual, o Papa, e o poder temporal, o imperador. Apesar de a disputa sobre os limites dos dois poderes ter sido sempre viva, fé e império interagem em função da necessidade de alargar o orbis cristianos. A missão jesuítica, tanto na Europa quanto no Novo Mundo, se insere plenamente dentro desse contexto cultural. Por um lado, a conversão do gentio, Anchieta, por outro, sua sujeição, Nóbrega, se impõe à própria ordem jesuítica. Impõe-se porque, para uma cultura contrarreformista, a ausência de humanidade significava não tanto um vazio cultural, que a liturgia coral e pinturesca dos jesuítas devia simplesmente preencher, mas, pelo contrário, representava a presença forte do demônio que, através de maus hábitos, teria imposto rituais bárbaros ao triste e pobre gentio. Assim, a liturgia da Contrarreforma vem a representar uma verdadeira luta entre rituais fortemente carregados de significados alegóricos, liberdade e escravidão, bem e mal, sujeito e objeto, etc. Se existem dúvidas a respeito da idolatria ou da falta de religião entre os indígenas americanos, paralelamente permanece a dúvida quanto ao fato de eles serem gente racional, civil, pergunto-me, ou feras bravas, isto é, fora da ordem do cívico. Reclusos no espaço de uma animalidade onde não agiriam como sujeitos, os indígenas se tornam, por conseguinte, triste e vil gentil, subjugados pelo demônio. Era o próprio Satanás que lhe ensinara os abomináveis costumes. Em todos os autores do século XVI, a idolatria, este crer em falsos deuses, se configura como algo a ser combatido enquanto prática diabólica, permitindo, de um lado, a inclusão das populações do Novo Mundo na humanidade, e do outro, continuar a se constituir como um critério religioso de classificação social da alteridade cultural em termos comparativos. Na prática cotidiana de aculturação, a idolatria, de fato, sofre a primeira transformação simbólica. Seguramente, um signo da distância da fé cristã, mas também indício de um crer outro que confirma na prática e com a prática a pertinência dos indígenas ao comum gênero humano. Estamos, portanto, diante de uma idolatria que se configura como universalização do crer, que é a primeira forma geral de pensamento selvagem produzida pela cultura cristã moderna. Ora, se a indigenização do catolicismo, efetivada segundo la culture pela habilidade do jesuíta em usar a autoridade dos caciques, etc., buscava a possibilidade de entrever equivalências e, portanto, possibilidades de traduções entre duas realidades culturais, a apropriação por parte dos missionários de repertórios culturais tupis-guarani tornava-se de grande importância para a eficácia da evangelização. Assim, por exemplo, a tradução do nome de Deus como Tupã ou a do demônio com vários nomes do espírito da floresta e, no teatro de Anchieta, até mesmo com nomes de personagens históricos que teriam combatido contra os portugueses. Repertórios culturais diferenciados, mas substancialmente lidos em e reduzido a uma unidade estrutural que inscreve a ação missionária na ordem de um sistema semiótico. É esta unidade estrutural que garante a possibilidade de articulação entre símbolo e signo, sentido transposto e sentido próprio. O fato de existir algo que é ocultado pelo signo, um além que transcende esses diferentes repertórios, mas que não permite prescindir deles, dos repertórios, faz com que a obra de decifração e interpretação se dê como fundamento a priorístico da ação missionária.
Eu sei que eu tenho cerca de 20 minutinhos. Posso, se eu tenho 20 minutos, se não faço uma escolha, posso pular outras questões importantes. Mas... Você tem 20 minutinhos. 15? Pode ir, 15, pode. Tudo bem. Não, só para saber, se não posso economizar, não quero... Fundamentado como o nosso próprio, na base da perspectiva histórico-religiosa que oferece importantes contribuições para novas problematizações da história indígena, vi lá a foto do querido John, se não me engano, de longe, saudades que me acompanhou durante todo o caminho vindo para cá, do meu querido amigo, o trabalho de Cristina, Religião como Tradução, revela-se primoroso na análise proposta a respeito desse problema. É com vista a atenção para a peculiaridade desse contexto e aos instrumentos metodológicos que apontamos acima, que finalmente deve-se a reconstruir os percursos históricos específicos, no interior dos quais, segundo a autora, horizontes culturais diferentes, a religião cristã ocidental por um lado e os sistemas míticos rituais indígenas por outro, constituíram-se como instrumentos conceituais para construir o sentido do outro. O problema fundamental com o qual se confrontava a realidade colonial era este. O mérito do trabalho da antropóloga é, portanto, aquele de identificar as linhas essenciais da releitura e da rearticulação desses horizontes, demonstrando como o encontro entre religião ocidental e o mundo simbólico indígena foi, mais do que a simples imposição da primeira e o cancelamento do segundo, um processo de tradução recíproca em que os símbolos de um e de outro constituíram uma linguagem de mediação. É assim que, tendo em vista os diferentes objetos da investigação em questão, emerge também aquele de desenhar, na especificidade do contexto colonial da América Portuguesa, as diferenças nas estratégias de sobrevivência cultural e física dos diversos grupos indígenas, abrangendo a recusa, a aceitação e a transformação da mensagem cristã a partir de seus próprios universos simbólicos. E nessa direção, o estudo conseguiu demonstrar, de forma exemplar, como, no processo de esta mediação simbólica envolvida em um processo de interculturalidade, se desprendia justamente a centralidade de uma negociação privilegiada, isto é, as diferentes traduções dos diferentes universos simbólicos de religião, crença, cura, etc. Dentro da mesma perspectiva metodológica, projetada no mesmo contexto e nas mesmas problemáticas históricas, e nossos jesuítas selvagens nos debruçamos sobre elas, partindo da análise da produção dos catecismos jesuítas escritos em língua tupi, entre os anos 60 do século XVI e os primeiros 20 anos do século sucessivo. A centralidade dessa negociação privilegiada, feita de sucessivas formas de traduções dos diferentes universos simbólicos, emergia então também no interior das várias problemáticas com as quais nos deparamos naquele estudo. Desde o ensaiar-se de um encontro catequético ritual, até a construção de uma língua geral como tradução e doutrinamento linguístico e cultural da alteridade indígena, até, finalmente, as mediações simbólicas decorrentes do encontro cultural, ritual e catequético, através de um recíproco entendimento e funcionamento dos mal entendidos da comunicação colonial. Como destacamos, então, a descontextualização linguística com sua consequente detribalização social acabara por constituir paralela e necessariamente uma retranscrição e uma conversão da cultura indígena que não se limitava a seu aspecto meramente negativo, mas que necessariamente a recontextualizava e a reestruturava linguística e socialmente dentro de uma nova generalização linguística, normativa, religiosa e política, que ao mesmo tempo afetava profundamente a própria herança cultural ocidental ao longo de sua ação colonizadora e evangelizadora. Vou pular tudo isso. Algumas decisões têm que ser tomadas na hora, não adianta querer.
Mas acho que vocês me acompanham, qualquer coisa depois, acho que as possibilidades dos questionamentos possam integrar parte da apresentação. Assim, espero e desejo que seja. Crença e cura. Então, vamos no cerne, a partir desse preâmbulo, desta análise, dessa intenção de entender o processo de interculturalidade, de construção de comunicação colonial, tentarmos entender fundamentalmente quais os ecos que se desprendem sobre a relação entre crença e cura, que foi o tema proposto para a minha análise. A partir de quanto apontado parcialmente até aqui, finalmente, sempre se quisermos analisar o problema da crença e da cura nos contextos americanos ou, de qualquer modo, extra-europeus, teremos que levar em consideração a produção de seus significados decorrente de contextos de interculturalidade. E mais um destaque a esse respeito. A relação entre crença e cura não é uma centralidade propriamente do homem americano, mas diz respeito a um contexto especificamente colonial ou de necessária adaptação missionária em diferentes contextos culturais, em vista da necessidade de encontrar um ponto de intermediação comunicativa e significativa. Apenas para oferecer um exemplo de um paralelo contexto extra-europeu, e conforme vimos em uma nossa outra específica investigação, a cavalo do século XVI e XVII, pode-se compreender assim como, entre cura e superstições ou crenças, se constrói justa e progressivamente uma mediação, isto é, constitui-se uma interculturalidade ao redor das disputas, dos confrontos e de determinados compartilhamentos de significados atribuídos a essas práticas. De fato, tanto no contexto missionário americano quanto naquele indiano, especificamente aquele subtraído ao padroado português e que diz respeito ao nosso estudo mais recente no Malabar, no sul da Índia, muitas vezes as testemunhas mais coloridas, vivazes e interessantes sobre o cotidiano dos missionários resultam serem aquelas que lançam alguma luz sobre determinadas práticas desses em relação à atividade taumatúrgica exercida naqueles contextos. Este campus operativo torna-se extremamente interessante na medida em que revela uma realidade bastante difícil, complicada, hostil, constituída por aquelas que foram sendo definidas de superstições e crenças mágicas locais com as quais os missionários deviam deparar-se. Por outro lado, é justamente no confronto com essas práticas locais que emerge o fato importante do constituir-se, ao redor delas, de um espaço comum para missionários e indígenas de disputa concorrencial e, logo, um espaço operativamente compartilhado em suas funções distintivas e de interpretação de si próprio e do outro. Isto significa que, se de um lado os missionários encontravam-se na necessidade de combater, e muitas vezes isto de forma veemente, as superstições locais ligadas à cura e à ação taumatúrgica nativa, por outro lado, todavia, esses mesmos missionários não conseguiam escapar da necessidade de apresentarem-se também enquanto curandeiros, combatendo e, ao mesmo tempo, disputando o espaço de uma eficácia simbólica, levi-straussiana, diria, que não deixava de adquirir, por sua vez, peculiares aspectos de novas formas de superstições. Célebre é na América a disputa que, desde os primeiros anos da ação missionária jesuítica, se estabelece entre os jesuítas e os caraíbas, assim como tornam-se exemplares os relatos de alguns casos, entre numerosíssimos, contados por De Nobili e relatado por Alberto Laerzio no contexto de Madurai, na região do Malabar, no sul da Índia. Evidentemente, teria trazer exemplos que não cabem nesse contexto. Mas, de qualquer forma, várias são as questões que se desprendem das relações desses vários casos, desses exemplos.
poder-se-iam analisar as características das curas apresentadas e as modalidades ritualmente concorrenciais em relação àquelas locais, daquelas propostas por parte dos missionários. Mas, finalmente, uma questão aparece destacar-se enquanto central, costurando todas as outras. Trata-se da identificação comum, geral, e que perpassa todos os contextos missionários que analisamos entre o demônio e os costumes locais. Nesse sentido, a presença do demônio torna-se a testemunha não tanto ou não somente de uma contraposição teológica cristã, na qual a diferença radical de uma realidade e outra é definida por esta figura, mas, sobretudo, uma função histórica e antropológica exercida por um protagonista irredutível da diferenciação sistemática de um inimigo da comunicação intercultural e das relações entre civilizações, de um estrategista da dissimulação ideológica e do engano ritual, de um mestre de superstições sediciosas e de intrigas sem escrúpulos. Na base dessas conotações, trata-se, enfim, segundo os felizes termos propostos pelo estudo do Nicola Gasbarro, do diabo intercultural, isto é, do instrumento prioritário que torna as práticas diabólicas os subcódigos mais evidentes e mais usados pela prática cristã de pregação, que, por outro lado, prevê e projeta ser suficiente remeter Deus no lugar dele, do demônio, para transformar um rito idolátrico e imanente em sinal eficaz da graça. Neste sentido e nesta direção, a interculturalidade se estabelece justamente por meio da figura do demônio, que, ao mesmo tempo, traduz as características curas e costumes locais no interior da função e do código que ele representa para o próprio Ocidente cristão, estabelecendo, inclusive, as modalidades ritualmente concorrenciais da própria cura missionária, que, todavia, por além da concorrência e da sua específica eficácia ritual, permite aos missionários penetrar e retranscrever os códigos prioritários dessas culturas locais. Ou vou pular alguma coisa aqui, ou pulo inteiramente as conclusões, vocês que decidem. Olha só. Eu sei, por isso a alternativa é esta. Bom, enfim, eu vou tentar fazer uma síntese de quanto segue aqui para voltar às conclusões. Então, podemos tentar isso, espero não passar pelo menos de muito, um pouquinho vou passar do tempo e responder. O que eu chamo a atenção, finalmente, é uma batalha que vem se combatendo necessariamente através de um jogo ao redor da cura sobre o conceito de salvação. Poderia dizer de salvação com S caixa baixo, ou salvação com caixa alta. E sobre a disputa, ou mal entendidos, muito bem entendidos e utilizados entre indígenas, eu estudei esse caso específico num contexto da Índia, e os missionários se jogam relações importantíssimas sobre os poderes de uma salvação, digamos assim, que se distingue nos dois contextos, que seria a salvação no mundo, por parte indígena, e a salvação do mundo, por parte da pregação missionária. É um tema interessantíssimo, preveria talvez pelo menos assená-los em mais 10 minutos, mas eu vou poupar vocês desse percurso, eventualmente responderei depois. Passo, portanto, rapidamente às conclusões, sem finalmente afetar demais essa aqui, acho que é. Bom, com vista a quanto evidenciado até aqui, portanto, precisamos destacar como a análise dos mitos, dos ritos, das crenças de que trata essa mesa, no contexto americano, significa, antes de tudo, não perder de vista, em momento algum, que se trata de um contexto colonial. Portanto, um contexto privilegiado de interculturalidade. Nesse sentido, precisamos entender aquela que podemos definir como a função antropológica das missões na modernidade ocidental, que, propondo-se como possibilidade de resgate na e com a história da salvação, caixa alta, transforma as relações interculturais em um sentido teológico. A própria reconstrução histórica desta antropologia, portanto,
deve necessariamente começar pelo universalismo cristão ocidental e, então, procurar compreender o processo de generalização intercultural que se dá na própria modernidade. São os missionários que realizam sistematicamente esta operação com suas estratégias de aculturação religiosa e civil e com suas perspectivas antropológicas produzidas pelo convívio com alteridades diferentes. Finalmente, para compreendermos a diferente construção de uma ortoprática das relações entre civilizações, torna-se necessário delinear antropologicamente a nova perspectiva lançada pelos missionários, isto é, a sua própria cosmologia cultural, da primeira modernidade. Isto tendo em vista que uma cosmologia cultural é uma ordem do mundo, isto é, um sistema orgânico de regras que administram as relações entre os homens e a divindade, a religião, entre os homens com a natureza, magia, ciência, etc., e dos homens entre si, é o caso do direito. A história das missões é, de algum modo, a aventura antropológica desse universalismo que por muito tempo foi considerado paradigmático pelo etnocentrismo religioso do Ocidente e que finalmente se viu forçado a se confrontar com as grandes diferenças das civilizações e de suas relações. Conforme Marc Augier, a religião não tem somente uma função ideológica, mas estrutura a ideológica das relações entre civilizações. E isto porque, pragmaticamente, operativa no interior de nossa cultura. Nesse sentido, a modernidade ocidental começa com a descoberta do novo mundo. Isto é, quando ao mesmo tempo em que anunciam o reino de Deus, os missionários cristãos exportam a ordem cristã do mundo. A fé torna-se inseparável da civilização, ao mesmo tempo em que a sauvagerie é ligada à idolatria. De um lado, a verdadeira religião torna-se também garantia de processo e de pertença do civil, lembra em Santo Agostinho? Do outro, as invenções diabólicas condenam os povos da floresta à doença da linguagem. A doença da linguagem. Em tudo isto, nas duas direções, se pode crer, tema da mesa, efetivamente, mas as direções e as modalidades do crer diferenciam os destinos. No limite, as duas formas do crer oferecem sistemas de cura, mas, se no segundo caso se trata de uma saúde física, só no primeiro esta saúde pode se tornar salvação. Conforme demonstrou a grande obra de José de Acosta, História Natural e Moral das Índias, partindo do pressuposto que a idolatria representa o grau mínimo de religião, por outro lado, a sauvagerie representa o grau zero da civilização. É por isto que a função do missionário se constitui, paralelamente ao anúncio da verdadeira religião aos idólatras, em reconduzir, isto é, reduzir, o selvagem a sistema de vida civil. Nesse sentido, a instituição emblemática desta perspectiva e deste processo se torna aquela das reduções jesuíticas, reductio ad vitam civilem, esta instituição jurídica, nas quais a missão religiosa é preparada justamente em sua imprescindível e apriorística base civil. É assim que o novo mundo confirma, enfim, a episteme do Ocidente e a sua ordem cristã do mundo. Finalizando mesmo, toda a modernidade ocidental percebe-se, portanto, missionária da fé, mas também, e ao mesmo tempo, da lei e do rei. A primeira ocidentalização do mundo é, portanto, estruturalmente religiosa, e as missões têm a função de favorecer o processo de civilização. Tudo isto vale sobretudo para a ocidentalização do novo mundo. Mas, finalmente, como tentei ou descobri no trabalho de investigação dos últimos 10 anos, nessa minha indagação sobre o Oriente, especialmente em alguns dos seus contextos, digamos,
fora do contexto do padroado português, o Oriente abriu um espaço ameaçador para a crise desta ordem cristã. Isto veio a acontecer com o conhecimento missionário das grandes civilizações orientais, especialmente do Japão, da China e do sul da Índia. Impondo operativamente uma adaptação aos costumes locais e abrindo uma polêmica toda interna ao Ocidente e à rivalidade de diferentes ordens religiosas, dominicanas, agostinianos, jesuítas, etc., relativamente aos ritos, ritos religiosos ou civis seriam, eventualmente esclareceremos, esses contextos orientais acabaram colocando em crise a ordem cristã do mundo, tanto como episteme, quanto como horizonte teológico da própria modernidade ocidental. Obrigado. Obrigada, professora Adoni, pela excelente apresentação. As perguntas nós deixaremos para o final. A gente junta, condensa as duas apresentações. Antes de passar a palavra ao professor Rui Luiz Rodrigues, eu gostaria de apresentá-lo. Ele é professor de História Moderna aqui da casa, do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Universidade Estadual de Campinas. Sua pesquisa atual versa sobre a difusão de imaginários apocalípticos nas sociedades europeias durante a primeira modernidade, com vistas a avaliar os impactos desses imaginários sobre as linguagens e as práticas políticas. É autora, entre outros trabalhos, da obra Entre o Dito e o Maldito, Humanismo Erasmiano, Ortodoxia e Heresia nos Processos de Confessionalização do Ocidente, 1530-1685, e da obra A Obra Secreta da Lembrança, pela editora Fonte Editorial. Obrigada, professor. Bom dia a todos e a todas. Eu queria começar a minha fala agradecendo muito o convite que me foi feito para estar com vocês. De fato, é um privilégio poder falar nesse congresso e participar dessa mesa. Eu, de fato, acolhi com muita alegria o convite. E essa alegria ficou ainda maior quando eu percebi que eu ia dividir essa mesa com o professor Adoni, né? Eu preciso dizer que o professor Adoni é um dos meus grandes amigos, um dos grandes amigos que eu fiz na academia. Fui aluno do professor Adoni, né? Não, eu preciso lembrar disso, né? E foi uma das melhores coisas que me aconteceu ter sido aluno dele, porque eu me lembro muito bem de quão exigentes eram as aulas dele. Estão entre as aulas mais densas que eu tive em toda a minha formação acadêmica, mas isso me ajudou demais, né? E eu, de fato, aprendi muito com ele. E acredito que vocês vão perceber, inclusive, durante a minha fala, os vários pontos de contato, né, entre a minha abordagem e a abordagem dele, apesar de eu trabalhar com vocês hoje aqui um outro ângulo, uma outra questão. E eu acho muito saudável poder dizer também que a nossa relação acadêmica, que começou como professor e aluno, né, evoluiu para essa amizade que temos hoje, que nos permite até mesmo discordar em alguns pontos, né, e fazer isso amistosamente, almoçando, né, e falando sobre as boas coisas da vida também. É muito bom, muito feliz estar em companhia, sua companhia hoje, Adoni. Bom, atendendo ao convite que me foi feito, eu me preparei para falar alguma coisa que tem a ver, que toca os meus interesses diretos de pesquisa. Então, eu entendi que o tema do humanismo erasmiano e, sobretudo, o reflexo desse humanismo erasmiano na prática catequética jesuítica desenvolvida na América Portuguesa nos primeiros 13 anos de missionação, especificamente entre 1549 e 1563, seria provavelmente a melhor contribuição que eu poderia trazer para as reflexões de vocês. Eu vou começar essa minha apresentação com uma pergunta. A pergunta é: de que forma a prática missionária jesuítica desenvolvida nos primórdios da sua atuação na América Portuguesa nesse período, entre 1549 e 1563, bem como a vivência religiosa ensejada por tal prática,
podem cooperar para compreendermos como a América Portuguesa se tornou, também ela, palco para a difusão do código erudito e livresco que constituía, àquela época, o cerne da cultura letrada europeia? Colocando a pergunta dessa maneira, é preciso que eu faça alguns esclarecimentos. Em primeiro lugar, por difusão da cultura letrada, não me refiro apenas aos aspectos mais comumente considerados, a existência de bibliotecas, a existência, ou melhor dizendo, a inexistência de editores, a falta de lugar, de condições e mesmo de interlocutores para o debate das questões consideradas candentes. Indicadores da penetração de uma determinada cultura letrada não são apenas a posse de livros e de bibliotecas, mas também o suspiro saudoso que nota a ausência desses recursos, ou o pedido expresso por eles numa correspondência, ou ainda mais significativamente, a difusão por outros caminhos de temas e tópicas que, na Europa, encontravam espaço nas formulações eruditas. Mirando nessa perspectiva mais alargada, seriam interesses intelectuais não apenas a produção de uma gramática da língua tupinambá, como aquela preparada por José de Anchieta em 1595, mas também a articulação de um projeto catequético missionário. Em ambos os casos, as realizações conformavam-se a esse código erudito e livresco que constituía o cerne da cultura letrada europeia. A própria preocupação com a passagem, considerada então decisiva, de selvagem a civil, importante por força do nexo teológico-político que governava o pensamento e as relações sociais na Europa, naquele tempo, né, na Europa cedo moderna, essa preocupação devia toda a sua existência ao entroncamento de tradições civis clássicas e credo religioso cristão latino que dava forma, que configurava essa cultura letrada. A nossa mirada deve se alargar também no que diz respeito aos prováveis difusores dessa cultura letrada em terras brasílicas. Por muito tempo, os jesuítas foram vistos como o braço executor da contrarreforma tridentina, numa perspectiva que ignorava os matizes apresentados pela companhia em seus inícios e que tomava pelo valor de face os inflamados protestos jesuíticos sobre sua adesão a Trento e seu caráter antiprotestante. Essa leitura homogeneizante deixou de lado importantes e já antigas percepções, como as de Marcel Bataillon, que via nos inícios da companhia raízes que mergulhavam profundamente no ambiente do cristianismo do século XV e dos primeiros anos do século XVI, um ambiente que se caracterizou, em especial, por anseios de reforma na religião. Esse mesmo ambiente, como se sabe, moldou ênfases e expectativas daquela vertente do humanismo retórico que, ao ideal de recuperação filológica da antiguidade, compartilhado por todos os humanistas, unia também uma preocupação especial por produzir uma síntese entre antiguidade e fé cristã. Dessa vertente, o humanismo erasmiano constituiu o exemplo mais acabado. Assim, não é fortuito que Bataillon tenha enxergado, nos primórdios da Companhia de Jesus, a presença de um aporte erasmiano, o Inquiridium Militis Christiani, Manual do Soldado Cristão, obra erasmiana extensamente divulgada após sua edição por Froben em 1518 e que Inácio teria lido. Uma evidência, diga-se de passagem, que a própria memorialística e a geografia dos jesuítas procurariam depois encobrir. Posteriormente, a Bataillon, historiadores de renome, como é o caso do jesuíta John O'Malley, tentaram minimizar essa presença erasmiana, alegando que não se tratava tanto da leitura de um ou outro texto de Erasmo, mas das ligações com o universo de inquietações e de desenvolvimentos do humanismo cristão como um todo. Eu entendo que O'Malley reagia à noção hoje ultrapassada, mas ainda em voga nos dias de Bataillon, quando ele escreveu, né, de influência. Nesse sentido, concordo que os jesuítas não foram influenciados por Erasmo, nem aceitaram em bloco e acriticamente as ênfases e características do humanismo erasmiano. Mas o movimento foi mais sutil e, ao mesmo tempo, mais rico do que o percebido por O'Malley. Defendi anos atrás a ideia de que, ao contrário da recepção passiva de uma influência, os jesuítas apropriaram-se de aspectos desse humanismo que lhes pareceram pertinentes e, a partir desse esforço criativo de leitura, colaboraram para disseminar itens desse ideário,
não sem previamente modificá-los onde julgaram oportuno. Todavia, não há por que negar que essa leitura criativa feita pelos jesuítas, esse instante muito curioso de fusão de horizontes entre o horizonte do texto lido e o horizonte de seus leitores jesuítas, para ficarmos num marco gadameriano, se realizou sobre as obras de Erasmo. De resto, o humanista mais lido e conhecido na primeira metade do século XVI e um autor que, mesmo após a inclusão de suas obras no Index de 1559, não poucos padres da companhia defenderiam, alegando razões pedagógicas. Eles costumavam dizer, afinal, como vamos ensinar latim nos colégios sem os colóquia de Erasmo Roterodamo? O caso é que uma visão homogeneizante da Companhia de Jesus ainda não está totalmente excluída de outro horizonte, o horizonte dos pesquisadores mais recentes. Um exemplo pode ser encontrado no seguinte passo de uma obra brilhante, pela qual eu tenho maior apreço, né, escrita por uma amiga pessoal, que já foi mencionada aqui pelo professor Adoni, o livro da Cristina Pompa, chamado Religião como Tradução. Nesse trabalho... Eu só preciso achar a seta que vai me permitir mexer nisso. Deixa eu ver. Aqui, achei. Nesse trabalho, eu queria destacar uma passagem que diz exatamente o seguinte. É o objetivo final humano de uma conversão voltada para a realização do desenho da plenitude do ser divino que liga Antônio Vieira à contrarreforma e ao projeto jesuítico global expresso nos exercícios espirituais de Loyola, e que faz com que a companhia, apesar de criada antes do concílio, já nasça imbuída do espírito reformador. Esse trecho sinaliza forte homogeneização do conceito de reforma católica, tomando esta pela sua configuração pós-tridentina e entendendo-a como uma realidade estanque, o contrarreformismo militante, como é dito na página 63, que teria caracterizado indistintamente tanto o padre Antônio Vieira quanto os primórdios da companhia. O resultado é uma perspectiva anacrônica sobre a companhia, na qual ela aparece, ao fim e ao cabo, como tridentina antes de Trento. Ao mesmo tempo, não poucas miradas historiográficas continuam dando ênfase nos esforços da Companhia de Jesus a traços que se encontrariam em rota de colisão com aspectos importantes do humanismo erasmiano. Um forte horizonte apocalíptico e, em vista desse horizonte, uma ênfase quase institucional nos batismos em massa dos indígenas. Minha hipótese é de que as cartas jesuíticas produzidas na América Portuguesa entre 1549 e 1563, portanto, nos primeiros instantes dessa missionação, não é, podem sinalizar de maneira bastante eficaz a presença e, consequentemente, a difusão de um ideário humanista que, em sua formulação erasmiana, alcançava, então, na Europa, altíssima penetração. A investigação dessa hipótese dependia, obviamente, de uma leitura das cartas que levasse em conta as especificidades de sua redação e de sua retórica. Era preciso levar em conta que essas cartas obedeciam a princípios retóricos consagrados, a ars dictaminis medieval, para as chamadas cartas edificantes, de circulação mais ampla, e o tom clássico, de maior informalidade, adotado para as chamadas irruelas, ou cartas destinadas a relatar dificuldades específicas. Por outro lado, uma retórica nascida da compreensão fortemente escatológica da fé cristã, da consciência da vitória final da mensagem do Cristo, primava por representar positivamente mesmo os reveses mais agudos experimentados nos esforços de evangelização. A forma retórica, sim, não recobria o vazio das formulações de seus autores, nem um eventual desejo de iludir os leitores e atrair mais candidatos às missões. A forma retórica espelhava o fundo de compreensão que esses homens possuíam de sua própria fé. Alhures, tive também a oportunidade de enfatizar que a dinâmica típica da época confessional, que se abre com a separação entre luteranos e católicos na década de 1520, uma dinâmica assinalada pela preocupação catequética, emblematizada pelos primeiros catecismos luteranos, não se produziu em confronto com o humanismo erasmiano. Ao contrário, num curioso exemplo do imponderável em história, de como motivações e esforços podem produzir involuntariamente resultados opostos às aspirações iniciais, encontraremos uma ênfase erasmiana na origem da preocupação confessional em delimitar exaustivamente em que se deveria crer. Trata-se da ênfase erasmiana na catequese como forma de garantir-se uma vivência mais pura e integral da religião.
E isso não obstante o fato de ter sido Erasmo um defensor do que ele mesmo chamava minima dogmata, uma dogmática reduzida ao essencial, convicção que baseava sua crença de que, e eu cito aqui Erasmo numa de suas cartas, quanto maior o número de dogmas, maior a possibilidade de heresias. Nesse sentido, falou-se da vitória dos catecismos como derrota da proposta erasmiana, quando se deveria falar dessa vitória como consequência final dessa proposta, ainda que uma consequência não desejada e totalmente imprevista. Um exemplo dessa preocupação erasmiana com a instrução na fé, com a catequese, catequese essa que para Erasmo encontrava lugar, sobretudo na pregação, vista como atividade primordial do sacerdote, encontra-se num dos últimos textos produzidos por Erasmo, o volumoso Ecclesiastae Sive de Ratione Concionandi Libri Quatuor, Os Pregadores, ou Quatro Livros sobre o Método pelo Qual se Deve Pregar, um alentado tratado sobre a pregação, que Froben publicou em 1535. Discutindo nesse texto as funções do sacerdote, Erasmo afirma: o sacerdote nem sempre batiza, nem sempre unge ou absolve, mas a tarefa do ensino, sem a qual as outras são inúteis, é perpétua. Pois de que serve aos adultos terem sido batizados se não foram ensinados pelo catequista que força tem o batismo, quais coisas importa crer, de que modo edificar o compromisso de uma vida cristã? De que serve tomar o corpo e o sangue do Senhor, se não aprenderam de que modo o sacramento foi instituído, o que realiza em nós, com que fé, com que pureza deveria ser tomado? Nesse tratado singular, o tempo todo Erasmo considerou o pregador como um catequista que, executando um papel bem demarcado no âmbito da celebração litúrgica, devia aproveitar ao máximo a oportunidade de que dispunha para realizar seu trabalho de mestre. Dificilmente os jesuítas ficariam insensíveis a uma tal valorização da pregação. O'Malley discute as várias razões pelas quais era preciso cercar de reservas o nome de Erasmo como forma de proteger a própria companhia. Mas isso não impediu que vários colégios jesuíticos possuíssem coleções das obras de Erasmo e que um jesuíta de alto escalão como Salmeron, escolhido juntamente com Diego Laines pelo próprio Inácio, a pedido do Papa Paulo III, para atuar como teólogo junto ao concílio, tivesse estudado atentamente as paráfrases de Erasmo aos Evangelhos e o próprio Ecclesiastae. Essas evidências provavelmente apontam para um universo mais amplo. Tendo em vista a enorme difusão das formulações erasmianas, podemos supor que o apreço erasmiano pela pregação tenha encontrado eco nas aspirações dos missionários jesuítas e tenha ajudado a animar seus esforços nesse campo. Mas antes de examinarmos algumas instâncias documentais que podem iluminar essa tese de uma presença do ideário erasmiano na pregação jesuítica, é preciso esclarecer outro aspecto comumente levantado pela erudição mais recente em torno da Companhia de Jesus, sua alegada relação com expectativas de teor apocalíptico ou, como se costuma dizer, com alto grau de imprecisão, com expectativas milenaristas. Vamos encontrar a seguinte afirmação também no texto da minha amiga Cristina Pompa: franciscanos e jesuítas transferiram para o continente sul-americano o pensamento milenarista joaquimita. No entanto, poucas linhas abaixo, a autora é obrigada a reconhecer, algo contraditoriamente, que nos jesuítas, cito, esse pendor profético é menos evidente, porque a iminência do apocalipse não condiz com seu projeto catequético de longo prazo. O grifo é meu. Aqui existe um equívoco cuja raiz, a meu ver, reside no fato de que a autora tende a tomar todas as referências de cunho escatológico e relacioná-las com o milenarismo, como se o viés milenarista fosse o único possível na escatologia cristã. Essa tendência transparece claramente nas várias referências que Cristina Pompa faz a uma passagem tida como capital, o Evangelho segundo São Mateus, capítulo 24, versículo 14. Perdão. É isso mesmo, desculpe. Ela diz, eu cito, no Brasil percebe-se também um clima milenarista, basta pensar na primeira página da Histoire de la Mission de Dabéville, onde o capuchinho transcreve a profecia de Mateus, et predicabitur hoc evangelium regni universo orbi, in testimonium omnibus gentibus, et tunc veniet consumatio, ou seja, né, e será pregado este evangelho do reino em todo o mundo, para testemunho a todos os povos, e então virá o fim, ou então virá a consumação.
Também os outros autores não deixam de mencionar o fim dos tempos e o juízo final que coincidiria com a pregação da palavra de Deus aos selvagens. Fim da citação. Sem entrar no mérito da análise do milenarismo capuchinho, é preciso destacar que a simples menção aos eventos escatológicos, a consumação ou fim dos tempos, o juízo final e, segundo o texto bíblico, a necessária pregação do Evangelho a todos os povos como elemento prévio e condicionante desses eventos, não equivale a milenarismo. Basta lembrar, por ora, que a perspectiva predominante no catolicismo ocidental acerca desses temas foi a agostiniana, para a qual o chamado milênio deveria receber uma interpretação alegórico-histórica, cujo cumprimento equivalia ao estabelecimento da Igreja institucional. Há que distinguir, portanto, fortemente entre escatologia, enquanto parte da dogmática cristã, que trata dos novissimi, ou das últimas coisas, e milenarismo, enquanto uma dentre várias posturas escatológicas possíveis. Por amor à clareza conceitual, seria importante lembrar que milenarismo e história de cunho providencialista, outra expressão bastante empregada por Pompa, tem em comum, por sua vez, o necessário pano de fundo religioso, mas há diferenças marcantes. Todo cristão no século XVI era providencialista, embora não se valesse de tal expressão. A expressão não existia ainda. Mas não era necessariamente milenarista. Se a crença na providência divina era estrutural ao cristianismo naquele contexto, a crença num milênio não alegórico não o era. Erasmo nunca defendeu uma postura milenarista. Em sua paráfrase do Evangelho segundo São Mateus, ele dá a entender que o texto de Mateus 24,14 subentende um processo paulatino de evangelização a cumprir-se na vigência desse tempo da Igreja. O fim não viria, precedido do advento de um milênio, devendo esse termo ser compreendido de forma alegórica a partir da formulação agostiniana tradicional. Não seria esta perspectiva mais semelhante à dos jesuítas, para quem, segundo Cristina Pompa, a iminência do Apocalipse não condiz com seu projeto catequético de longo prazo? Essa pergunta pode ser respondida afirmativamente, ao menos para o período coberto por minha pesquisa, levando-se em conta as pouquíssimas menções de caráter escatológico nas cartas escritas na América Portuguesa entre 1549 e 1563. Em 5 de junho de 1552, Nóbrega escreveu aos moradores de Pernambuco uma carta que, por suas características, nos oferece um exemplo da sua retórica sermônica. Nessa carta, há uma interessante referência de cunho escatológico. Muitas vezes cuido eu, e é para mim grande sinal do mundo durar pouco, pois nosso Senhor vejo que quer esperdiçar tanto sua glória e busca tantas maneiras para dar e a dar e promete tão barata como coisa que muito já deseja encher o número dos escolhidos e recolher os chamados e convidados às bodas de seu filho. Nóbrega se refere às indulgências concedidas pelo jubileu do ano santo de 1550, o tesouro de toda a santa igreja, para pagardes com ele todas as vossas dívidas. E vê essa liberalidade de Cristo como evidência dos desejos divinos no sentido da consumação final. A linguagem do jesuíta embute não apenas a Mateus 24,14, mas também a outras passagens de natureza escatológica. Todavia, é digno de nota que essas menções se fazem de forma bastante discreta. Por outro lado, nada em sua formulação teológica obriga-nos a pensar numa perspectiva milenarista. O sentimento de iminência com relação à consumação dos séculos, como já procurei deixar claro, é subjacente à escatologia cristã como um todo. Essa menção discreta, feita durante o terceiro ano da missionação em terras brasílicas, é a primeira que surge nos documentos jesuíticos estudados na pesquisa. Pouco, sem dúvida, se o objetivo fosse caracterizar os jesuítas como arautos de uma expectativa de cunho joaquimita. Outra referência na mesma carta poderia ser lida numa ótica joaquimita apenas se forçarmos a evidência textual sem levar em conta seu contexto. Escreve Nóbrega: queira o Senhor, por quem é, aceitar meus desejos, os quais são fazer-vos nosso Senhor tais quais eram os da primitiva igreja. Porque se aí não houver grande fogo de caridade, como será possível encenderem-se os corações do gentio? Aqui Nóbrega trabalha sermonicamente com a ideia dessa superioridade exemplar da igreja primitiva, que teria sido perdida com o embotamento da caridade.
Trata-se de outra tópica abundante no cristianismo desde os pais da igreja. No entanto, se é verdade que a perspectiva joaquimita se serve dessa percepção para pregar o advento de um período áureo no futuro, no qual tudo voltaria a ser como antes, é verdade também que a mera utilização do topos não significa identificação com a lógica milenarista. A tópica fora utilizada largamente desde a Antiguidade Tardia, em diferentes contextos, sem que seu emprego denunciasse qualquer aspiração milenarista. Numa correspondência datada de setembro do mesmo ano, 1552, o irmão Vicente Rodrigues, dirigindo-se da Bahia aos padres e irmãos de Coimbra, num contexto retórico de apelo por missionários, aliás, presente na maioria das cartas edificantes, faz uso da tópica da nova igreja. Escreve ele: "Ah, irmãos meus, muitas vezes penso que esta gentilidade espera que vuestro sangue seja fundamento de la edificação desta nova igreja, portanto, traedlo puro, porque para lo conferir com el de Cristo, mirad lo que habéis menester, pois el de Cristo seja piedra e verdadeiro alicerce de nesta igreja." Será que aqui o jesuíta se refere à nova igreja numa perspectiva franciscana e joaquimita, tendo em vista a ideia de restauração no novo mundo da igreja primitiva e de sua posição superior? Como observamos, ainda que o autor estivesse a se referir retoricamente a uma igreja renovada, segundo o modelo da primitiva cristandade, isso não equivaleria necessariamente a joaquimismo e a milenarismo. As ênfases milenaristas e joaquimitas se apropriaram da ideia de restauração do fervor da igreja primitiva, mas a recíproca não é necessariamente válida. Por outro lado, parece que aqui o jesuíta está sendo bem mais prosaico. A distinção feita pelo texto entre igreja na primeira menção e igreja na segunda menção sugere que a primeira menção seja uma referência à igreja particular, ou seja, ao estabelecimento da igreja numa determinada região geográfica, enquanto a segunda referência aponta para a igreja universal, a qual é composta pelas muitas igrejas particulares. A igreja particular ou local, normalmente identificada com uma diocese, junta-se às outras igrejas particulares ou locais para formar a igreja católica. Tratar-se-ia, portanto, da mesma igreja católica que, na lógica do autor, careceria ser regada pelo sangue dos irmãos de Coimbra em sua implantação na América, e não de uma nova igreja em qualquer sentido milenarista. Não há outras referências nas cartas, entre 1549 e 1563, que possam ser remotamente consideradas como de fundo milenarista. A ênfase contínua na evangelização, a preocupação contínua em obter trabalhadores para a colheita da messe espiritual. Esses elementos estão presentes o tempo todo, seja na forma de indicações breves, diretas e até mais calorosas, seja em construções retóricas mais rebuscadas e que visavam, obviamente, influenciar os leitores. Mas não se traduzem, até onde pude enxergar, em anseios de natureza milenarista ou joaquimita. Minha análise, portanto, deseja relativizar a virada que se procura ver na prática jesuítica a partir do final do século XVI. Quando José de Acosta critica os batismos feitos sem instrução adequada, é fora de dúvida que pensa inclusive na prática ingênua desenvolvida pelos primeiros missionários franciscanos na América Hispânica, toda ela indubitavelmente influenciada pelas esperanças milenaristas. Todavia, a prática jesuítica na América Portuguesa nunca apresentou, nesse sentido, o porte daquela desenvolvida no México pelos franciscanos. Nem teve origem, em meu entender, na mesma motivação de fundo milenarista. Será que a valorização da catequese no contexto da missionação jesuítica desenvolvida na América Portuguesa ocorreu apenas após o mencionado desencanto com a seara que se imaginava tão promissora? É fato que os primeiros anos de pregação jesuítica na América Portuguesa foram marcados pelo otimismo, insuflado pelo interesse dos indígenas e na esteira do qual os batismos foram de início mais numerosos. É fato também que o desânimo posterior foi motivado pela observação de que os novos convertidos voltavam de forma rápida às suas antigas práticas ou, de fato, nunca as haviam abandonado. No entanto, resta por se provar que, no caso dos jesuítas, esse otimismo inicial tenha significado uma preocupação menor com a catequese em razão de uma confiança milenarista no poder do batismo.
A leitura das cartas produzidas no Brasil entre 1549 e 1563 não oferece nenhum sinal de que os primeiros anos de catequese jesuítica tivessem sido marcados por uma ênfase privilegiada no batismo em detrimento da catequese. Ao contrário, são numerosas as referências documentais que mostram a catequese como antecedente indispensável ao batismo, com exceção, obviamente, do batismo in articulo mortis. Todavia, mesmo quando havia suspeita de que o enfermo, o doente, suportaria mais um dia, algum tipo abreviado de instrução era ministrado. A importância que os jesuítas atribuíam ao doutrinamento prévio para a correta administração do batismo transparece com clareza no trecho a seguir. El padre, escreve o irmão leigo Pero Correia, tiene acá hechas muchas ánimas cristianas e tu viera toda esta geração com que comarcamos, ou a maior parte dela, se não veniera a esta tierra solo como vino, porque no quiere baptizar ninguno hasta primeiro doctrinarle. Correia se refere aqui ao padre Leonardo Nunes, um dos pioneiros na região de São Vicente. Note-se que os batismos ocorrem então, tiene acá hechas muchas ánimas cristianas, fazer cristão é sinônimo de batizar, mas ocorrem conjugados a uma determinada prática catequética e não de forma prévia e independente da instrução. Na sequência, é o próprio padre Leonardo Nunes quem escreve, e por não andar ya enseñándolos, se perdieron muchas ánimas, porque son grandísimos los deseos que tienen de conocer a Dios y de saber lo que han de hacer para salvarse. O grifo é meu. A declaração reveste-se de uma seriedade que o provável tom retórico, que visa o contínuo despertamento de vocações, não consegue apagar. Mesmo que essa descrição não possa ser tomada como retrato da missionação jesuítica como um todo, nem como indicação de que nunca teriam ocorrido batismos realizados com reduzida ou insuficiente catequese, as palavras do jesuíta sinalizam, sem dúvida, uma atribuição de importância ao trabalho catequético que não pode ser ignorada. Consideremos o fragmento a seguir, que demonstra já alguma experiência com a alegada inconstância indígena. Muchos de los gentiles piden el agua del batismo, mas el padre Nóbrega ha ordenado que primero se les hagan los catecismos y exorcismos hasta tanto que conozcamos en ellos firmeza y que de todo corazón crean en Cristo y también que primero enmienden sus malos costumbres. Son tales los baptizados que perseveran que es mucho para dar gracias al Señor, porque aunque deshonrados y vituperados de los suyos, no dejan de perseverar en nuestra obediencia y crecer en buenos costumbres. A afirmação de Antônio Pires é contundente. Tais são os batizados que perseveram, a saber, os que recebiam adequada instrução catequética. A novidade da empreitada impunha, sem dúvida, acertos ao longo do caminho. O interesse dos indígenas não poderia ser tomado, à parte da doutrinação, como condição para o sacramento. Submeter esse interesse ao crivo de um ensinamento mais detalhado seria imperativo para impedir o retorno dos catecúmenos às práticas gentílicas. De toda forma, o que transparece é que, se nos primeiros momentos do contato entre jesuítas e indígenas, o sacramento do batismo foi ministrado mais prontamente, isso se deu por uma confiança precipitada na avidez demonstrada pelos indígenas, não por falta de atenção para com a catequese, nem por conta de qualquer ênfase milenarista que descansasse prioritariamente sobre o batismo para a constituição de um novo povo cristão na América. Ao contrário dessa confiança algo mística nos efeitos do sacramento, largamente evidenciada no contexto da missionação franciscana na Nova Espanha, o que encontramos entre os jesuítas na América Portuguesa é, desde logo, uma preocupação com a reverência devida ao sacramento do batismo. É o que encontramos nessa citação de Manuel de Nóbrega em carta ao rei Dom João III, em julho de 1552. Diz Nóbrega, E os que se agora bautizam, os apartamos em uma aldeia, onde estão os cristãos, e tem uma igreja e casa nossa, onde os ensinam, porque não nos parece bem bautizar muitos em multidão, porque a experiência ensina que poucos vêm a lume, e é maior condenação sua e pouca reverência do sacramento do batismo. Note-se que esse tom, já indicador da preocupação com a politia cristiana, que caracterizará a missionação jesuítica nos anos seguintes e se consubstanciará, sobretudo, na estratégia dos aldeamentos, encontra-se presente cerca de 3 anos após o início da missão brasílica, como atesta a data da carta. Todavia, é mesmo mais antigo, uma vez que a preocupação com a instrução na fé já foi assinalada em documentos anteriores.
Além do mais, se havia um lugar onde importava alardear os números de conversões, esse lugar seria, sem dúvida, na correspondência dirigida ao monarca, patrocinador das missões nos domínios do Império Português. Ao contrário, Nóbrega parece preocupado em destacar a importância de um adequado ensino prévio. Em outra carta ao soberano português, escrita por Nóbrega em 1553, lemos: "E do mar, 10 léguas, pouco mais ou menos, ajuntamos todos os que nosso Senhor quer trazer à sua igreja e aqueles que sua palavra e evangelho engendra pela pregação." Os caminhos da catequese efetiva passavam, então, pela estratégia do ajuntamento. Nesse sentido, é interessante notar que as propostas que Nóbrega formalizou no Diálogo sobre a Conversão do Gentil, de 1556, e também na célebre carta ao padre Miguel de Torres, conhecida como Plano Civilizador, de 1558, já podem ser antecipadas nas cartas em vários outros momentos. Os caminhos da catequese efetiva passavam, portanto, não apenas pela prioridade dada à instrução, mas também pela estratégia do ajuntamento como maneira de formar uma audiência para a pregação, além de combater a inconstância indígena e sua aparente falta de governo civil. Escrevendo da Bahia, em março de 1550, portanto, ainda dentro do primeiro ano de missionação, João de Aspicuelta afirmava sobre os desejos de batismo expressos pelos indígenas: "No obstante todo isto, no deixam de pedir água de batismo, principalmente em las aldeias que eu ensenho. Pero, além de outras particulares razões, dos principales me convidam a no les administrar, que son, além de no tenerem rei a quien obedezcan, de no serem suas casas fixas, de tal maneira que las mudam ou se mudam ellos adonde e quando querem." Assim, a viragem metodológica tradicionalmente associada à desilusão com o que se esperava ser uma rápida evangelização dos índios representou, de fato, uma mudança de estratégia, mas não uma mudança de eixo central. Nóbrega convenceu-se de que o esforço catequético era desperdiçado por conta da liberdade que o indígena tinha de ir-se, fazendo cair por terra todo o trabalho edificado. Assim, sua proposta passou a ser o uso do poder secular para garantir o ajuntamento dos indígenas e proporcionar, dessa forma, uma audiência para a catequese. Não há, no entanto, nenhuma mudança em termos da importância do trabalho catequético. A catequese era feita antes e continua a ser feita depois. No que respeita à instrução catequética, tratou-se da consolidação de uma perspectiva e não de algum tipo de guinada súbita em relação ao que vinha sendo realizado. Sem dúvida, esses esforços por estabelecer uma politia cristiana e que passavam pelo ajuntamento e, no limite, pela coerção, são estranhas às ênfases do humanismo erasmiano. Encontram-se, todavia, plenamente inseridos na lógica religiosa do cristianismo ocidental desse período, e sua presença no ideário dos primeiros jesuítas a missionar no Brasil indica claramente o caráter de leitura criativa que fizeram de aspectos do humanismo erasmiano. Não era necessário aceitar em bloco o que Erasmo escrevera. Era até possível questionar e rejeitar determinadas ênfases do humanista, ao mesmo tempo em que era possível se apropriar daquilo que interessava aos missionários. As palavras a seguir, do jesuíta João de Melo, escritas em setembro de 1560, descrevem, a meu ver, de forma apropriada, essa preocupação recorrente dos jesuítas com a instrução. "O meu exercício nesta povoação era bautizar os inocentes e enterrar os mortos e ensinar a doutrina a este gentil, casando-os amancebados in lege naturae. Trabalhava por aparelhar os velhos e adultos para receberem o bautismo, e os bautizados ensinava-os e doutrinava-os nas coisas da fé, aparelhando-os uns e outros a bem morrer." Como resultado da atividade do jesuíta, vai-se ensinando a doutrina a esse gentil. Vão-se regularizando as relações sociais, as uniões naturais ou feitas in lege naturae são reconhecidas, ainda que não tenham sido objeto do sacramento apropriado. Catecúmenos e batizados são instruídos de forma a bem morrer. Em terras brasílicas, o projeto europeu longevo de uma república cristiana era implementado pela via de uma catequese que, em si mesma, vinha marcada pelas preocupações de uma vertente importante do humanismo retórico, o chamado humanismo cristão, do qual o humanismo erasmiano foi a concreção mais acabada. Afirmei no início que o índice de uma cultura letrada não passava necessariamente pela posse de livros, mas também pela saudade deles. É fora de dúvida que os livros de que temos saudade falam, e muito, de nós mesmos.
Ocupado nas lides missionárias em São Vicente e sem gozar de uma formação que lhe possibilitasse o acesso a obras latinas, o nosso já conhecido Pero Correia escreveu uma carta em março de 1553 ao provincial da Companhia em Portugal, Padre Simão Rodrigues. Após lamentar-se de sua inaptidão na língua latina, faltam-me libros em linguagem para estudar, porque não sou latino e não me pudo ajudar de los de latim. Correia pediu o envio de uma pequena biblioteca de obras do conhecido clérigo Constantino Ponce de la Fuente, famoso pregador da Catedral de Sevilha. O pedido listava a Confissão de um Pecador, a Doctrina Cristiana, a Exposição del Primer Salmo de Davi, Beatus Vir, a Suma de Doctrina Cristiana e o Catecismo Cristiano. Todos esses textos, como Batalhão bem observa, estavam imbuídos da perspectiva erasmiana. O fato de que não podemos saber ao certo se Correia foi atendido não diminui a importância evidenciada pelo pedido. Desejoso de aperfeiçoar-se no conhecimento da doutrina para poder catequizar melhor, foi nessas obras que Correia pensou. Terão sido indicadas a ele pelos outros missionários, em especial pelos padres versados no latim? Em carta de 24 de abril de 1552, escrita de Coxim, o padre Francisco Xavier nos garante que ali, pelo menos dois jesuítas tinham cópias do Constantino. Serafim Leite nos lembra que Correia, encontrando-se em São Vicente desde 1542, não podia ter conhecimento prévio de alguns desses textos. Os sermões sobre o Salmo Beatus Vir parecem ser de 1546, enquanto a Suma de Doctrina Cristiana é de 1543. A possibilidade de que os textos tenham sido indicados a Correia pelos padres parece-me, portanto, mais do que plausível. Por caminhos tais se processava, direta ou indiretamente, a divulgação do ideário erasmiano. Se podemos falar da presença do humanismo erasmiano no contexto da segunda metade do século XVI na América portuguesa, nós o faremos numa conexão que já foi considerada por muitos como improvável, aquela da missionação jesuítica conduzida nestas paragens. Muito obrigado. Obrigada, professor Rui, pela excelente apresentação. Eu passo agora às questões do público, se alguém tem alguma pergunta. Olá, bom dia a todos. Estou aqui absolutamente encantado com as apresentações, agradeço muito, parabenizo aos dois. Meu nome é Luiz, eu sou professor da Federal de Ouro Preto, trabalho com a América Colonial. No caso do Adônia, é uma pergunta aparentemente simples, mas e vai ser mais rápida. No final da sua apresentação, você fala que esse projeto, que de alguma forma você localizou lá numa formulação agostiniana da Religio e da Civitas, se separando e depois a tentativa de unificar as duas coisas no projeto catequético, quer dizer, a hora que eu combato a idolatria, eu também combato a selvageria, porque ambas as coisas caminham juntas. A chegar a essa formulação, você usou uma expressão que, se eu entendi corretamente, você disse que foi uma confirmação de uma determinada ordem europeia ou ocidental de mundo. A minha pergunta é se seria uma confirmação ou uma configuração, que foi uma expressão usada pelo Rui. Nesse sentido, a experiência americana ou a experiência asiática configuraria uma experiência europeia, né? Não dá para fazer uma história do ser, mas é nesse sentido que eu estou pensando. Seria possível que a Europa tivesse chegado a determinada formulação sem a experiência ultramarina? Então, não seria uma confirmação, porque essa ordem não estava prevista. Posso responder a essa questão? Eu acredito que sim, ou eu posso fazer as duas, porque eu tenho uma para o Rui, e aí vocês ficam... Eu passo o microfone... Nos termos. Tá. Como a gente vai para uma rodada, você prefere? Então... Ah, não. Eu não,
vou conseguir lembrar. Estou velho, gente. Pergunta por pergunta. Então ele responde. Depois ele vai ter que ir fazer a pergunta. Então... Não, concordo contigo. Eu intuo a problemática que a sua pergunta embute, né, contém dentro de si. Claro, para o Ocidente é a tentativa de confirmar uma própria ordem do mundo. É claro que se tratará de uma ordem negociada. Sim. E eu usaria uma outra expressão que não usei aqui, mas que eu uso na minha pesquisa recente, um trabalho que eu venho fazendo desde 2008, quando comecei a pesquisa documental entre sânscrito, tamil e mil outras coisas. Por isso que eu estou ficando velho e já desconecto as coisas. Mas se trata daquilo que no Oriente vem chamando de acomodatio. E acomodação significa a ordem do Ocidente que mais pode ser veiculada em determinadas condições. O problema é as determinadas condições. Por quê? Porque lá se abre uma briga interna ao próprio Ocidente. Já que eu não falei muito, me detenho brevemente, só para tento responder topicamente a pergunta, tá? não quero fugir, que eu acho muito chato disso. O problema é saber, por parte dos missionários adaptacionistas, isto é, jesuítas italianos, subtraídos ao controle do império, ou, mesmo como Alessandro Valignano, antes visitador, depois missionário no Japão, que fala castelhano, diz que se esqueceu de italiano, mas é jogo de cena, que sustentam que, de fato, os ritos praticados localmente podem ser utilizados a fim de catequizar, porque não são ritos religiosos, significa, na medida em que são apenas costumes, ritos civis, são úteis para entrar na porta deles e sair com a nossa, diria Santo Inácio. Isto é, utilizá-los enquanto, entre aspas, profanos, um problema religioso enorme esse termo, enquanto profanos, mas torná-los úteis a uma perspectiva religiosa. A briga não é com as populações asiáticas, que aceitam de bom grau isto. A briga é interna à própria ordem ocidental. Dominicanos, agostinianos e franciscanos. O problema permanecerá interno à Companhia de Jesus na Índia, mas na China, o problema dos ritos chineses, que depois se associa àquele dos Malabar, né, de fato dará âmbito a uma polêmica que durará da passagem do século XVI para o século XVII, em 1606 chega Roberto de Nobili no Sul, Urici um pouco antes, 1606 que morre o Valignano, até 1744. E que é uma guerra ferrenha de uma documentação enorme que hoje está em Roma, justamente contida quanto a isso, entre Inquisição de Goa, Inquisição Romana, Papado, várias bulas papais sobre esse tema, e que finalmente representará a derrota da proposta missionária da acomodatio. Isto é, o integralismo, se quisermos, já que falamos muito de integralismo islâmico, o integralismo da doutrina católica que virá se impor e que fechará as portas da missão na China até o Concílio Vaticano II, apenas para termos ideia dos longos tempos do percurso. Obrigado. E no caso do Rui, não é propriamente uma pergunta, mas acho que um reforço do seu argumento, que é muito caro a mim também. A sensação que eu tenho, Rui, que quando alguém, que no fundo é um especialista em história do Brasil colonial, a gente respeita as fronteiras nacionais, as projeta, tende a falar da América Espanhola, a tendência é falar por aproximação. Né? Desde clássicos interessantíssimos, como o do Novaes, até o trabalho da Cristina Pompa. Porque quando você lê atentamente o que se diz sobre, por exemplo, o sistema colonial, a suposição é, talvez seja similar assim no mundo espanhol. Quer dizer, é uma suposição no texto original que requer pesquisa. E foi redito isso depois para frente. Né? Então, quando ela diz, por exemplo, que é similar aos franciscanos na Nova Espanha, é porque ela está comprando uma ideia do Fallon, que é um texto de 55, e do Norman Cohn, na Senda do Milênio, que de lá para cá, 60 e tantos anos depois, muita água passou embaixo daquela ponte, que fica despercebido na pesquisa. Então, para reforçar o seu argumento, tão poucos franciscanos são esses milenaristas que andam com Roquinho de Fiore embaixo do braço.
Porque a lógica de conventuais espirituais, a disputa entre eles, ok. Mas, para reforçar o seu argumento, a reforma dos Cisneiros, da própria ordem franciscana, não é necessariamente uma reforma joaquimita. E o Martim de Valência, líder dos Doze, pode ter passado pelo convento do Santo Evangelho, mas tinha uma dificuldade incrível em ler outros idiomas, a ponto dos seus agiógrafos terem que criar que ele aprendeu o náhuatl no barco, vindo para cá, para poder se comunicar com os índios. E seria muito curioso, porque é dito nesses textos do Fallon que ele é leitor do Joaquim de Fiore. Não há edição do Joaquim de Fiore nessa época. Ele teria que ler em idiomas que ele não conhece. O Martim de Valência era um santo homem, sem dúvida, mas tinha uma dificuldade incrível com idiomas. E é dar a ele um poder que ele não teve. Né? E, nesse sentido, também, assim, por exemplo, a escatologia que você comenta, que é comum à península, de alguma forma, e também aos franciscanos, sem dúvida, o prelado espanhol na corte Borja, na corte do Alexandre, fala que é o fim do mundo iminente, e com um sorriso no rosto, porque, finalmente, o cordeiro dos Borja, quer dizer, o cordeiro vai dormir no mesmo cubículo do leão. Né? Quer dizer, então, é uma evidência do fim do mundo, que é Aragão se unindo ali. Quer dizer, e não é o milênio, isso está dado, né? Você tem razão. E o principal representante dessa ordem milenarista seria um padre chamado Jerônimo de Mendieta, que é o que o Fallon vai se dedicar, que é um franciscano que está atuando nos anos 70, 80, até a virada do século 17. Que tem tantas outras preocupações além dessa. Né? Quer dizer, um homem que atuou politicamente muito... E tem uma distância grande. Né? A tese do Fallon fica curiosa, porque quando ele diz assim, olha, o ímpeto foi inicial. Então, Martim de Valência, os 12 primeiros que vieram em 1524, esses aí são todos muito joaquimitas. E aí, curiosamente, 60 anos depois, com toda a experiência de catequese do Centro do México, brota um último joaquimita. É muito curioso, né? Como não se sustenta o argumento. Ler o Mendieta e não está lá. Está lá Agostinho, está lá Erasmo. Enfim, o Batalhão tinha mais razão do que os demais. É só para reforçar o argumento, como mesmo para os franciscanos não dá para falar isso. E, tão pouco do ponto de vista da história da América, é pensar que a experiência franciscana de catequese é a experiência franciscana do centro do México. Porque a guerra de catequese, a guerra espiritual, mesmo na Nova Espanha, atravessa todo o século XVII. E aí você lê os franciscanos do XVII e não tem... Quase não tem demônio. Porque é isso. Né? Então, é só para matizar um pouco o outro lado e, com isso, reforçar o seu argumento, que eu acho que está na hora da gente um pouco... No mínimo, matizar esse excesso de joaquimismo milenarista de uma vez por todas. Né? E tentar, como você fez muitíssimo bem aqui, esmiuçar mais o que, de fato, estavam lendo e pensando, ou as saudades de pensamento, como você fez aqui muito curiosamente. É isso, só para reforçar o seu argumento. Desculpa que me alonguei. Eu posso comentar já? Posso? Eu queria agradecer, Duda, pelo comentário excelente que você fez com a sua clareza habitual. Né? Muito bem, obrigado mesmo. Eu estava me lembrando aqui do seguinte, eu me lembro de ter lido uma história sobre um erudito, eu esqueci que erudito é esse, se alguém se lembrar da história pode me contar depois, mas conta-se de um erudito, um professor universitário que lia e falava 8 ou 10 idiomas, e um aluno dele, um orientando dele, um dia o pegou na biblioteca com um livro nas mãos e com uma cara triste, né? E o livro estava escrito em farsi, né? O idioma persa, e ele olhava para o livro e dizia para o aluno assim, como a ignorância é triste. Não é? Quer dizer, o cara falava 8 línguas, lia 8 línguas, mas não conseguia, obviamente, ler todas as línguas possíveis. A gente sempre se confronta na pesquisa com as limitações das nossas próprias capacidades de ir além. Quer dizer, para fazer o estudo que eu fiz desses 3 volumes de cartas, por exemplo, obviamente eu me concentrei nas cartas, me concentrei nos aspectos mais ligados à América Portuguesa e tive que depender também de formulações sobre a América Hispânica que, obviamente, acabam, no final das contas, um pouco caricaturadas. E aí a gente tem que ficar muito contente pelo debate acadêmico, porque no debate a gente esclarece, a gente matiza, e isso é fundamental. Eu creio que a mesma coisa acontece também com um autor, como é o caso da Cristina Pompa e desse trabalho dela. Eu gostaria de dizer rapidamente algumas palavras sobre isso. Essas questões que eu levantei sobre o trabalho da Cristina são questões periféricas ao trabalho dela.
Quer dizer, o Adoni comentou há pouco aqui o coração, o ponto nevrálgico do livro Religião como Tradução, que é absolutamente primoroso e não à toa recebeu o prêmio de melhor tese da AMPOC, né, quando foi lançado, acho que em 2002 a tese, e depois publicado em 2003. Essas questões são pontuais, não é? E a Cristina, como antropóloga, não tem obrigação, obviamente, de conhecer toda a teologia cristã ou de conhecer aprofundadamente também a questão hispânica, né, uma vez que ela está estudando a América Portuguesa. Agora, isso, obviamente, nos alerta para aqueles elementos onde nós, para aqueles pontos onde nós precisamos, eventualmente, verticalizar mais as nossas pesquisas. E nessa questão, me permitam apenas reforçar isso, me parece que a distinção entre escatológico e apocalíptico, que é uma distinção sutil, porque é teológica, escapa da maioria esmagadora das pessoas, dos autores, dos estudiosos que escrevem sobre isso. E, no entanto, é uma distinção fundamental. Assim como o rótulo milenarista, esse é um apelo que eu faço, né? Ele precisa ser usado com mais parcimônia. Nós não podemos tascar esse rótulo em toda e qualquer formulação que nos parece ser de ordem apocalíptica, porque mesmo entre as expectativas apocalípticas, isso é interessante, né? Nem toda formulação toda formulação apocalíptica é escatológica, mas nem toda formulação escatológica é apocalíptica. E o curioso é que há formulações apocalípticas que não são milenaristas. Nós vamos encontrar isso na Inglaterra, de meados do 17, com gente ali extremamente envolvida em movimentos que estão falando sobre o apocalipse, a iminência dele, e, no entanto, não acreditam no milênio. Para eles, o milênio já é uma coisa realizada, e o que vai acontecer quarta-feira da semana que vem é a volta do Cristo em pessoa, né? Então, eu diria que o povo hebraico tem um milênio e não tem uma escatologia, como o Adoni lembrou muito bem, é verdade, né? É bem observado, exatamente, exatamente. Então, eu acho importante frisar isso, não para tripudiar sobre as nossas pesquisas, porque todas elas são frágeis, em todas as nossas pesquisas vão encontrar pontos de fraqueza, mas justamente para iluminar esses pontos e para que a nossa investigação possa avançar, enfim, né? Nós possamos continuar fazendo o nosso trabalho, né? Fazendo balbúrdia, né? Que é a função pela qual nós estamos aqui, né? Obrigado, Duda, pelo comentário. Bom dia, meu nome é Anderson. Primeiro, cumprimentar os dois. Acho que foram duas apresentações muito interessantes e complementares em muitos sentidos. Tem uma pergunta para o Rui, é mais uma curiosidade, Rui. Eu, ouvindo você falar, eu queria saber um pouquinho, e olhando o título da sua apresentação, qual é o lugar que a América Portuguesa tem nessa apropriação do humanismo pelos jesuítas. Acho que ficou claro, me senti convencido das diferentes análises que você fez das cartas, uhum, e como elas repercutem uma certa apropriação. Mas fiquei pensando aqui que, para o caso do México, que você citou, tem uma discussão em termos muito semelhantes a respeito da batiza-se ou não batiza-se muita gente, ou se doutrina antes ou não, entre dominicanos e franciscanos. E quando a gente vai olhar um pouco os elementos circunstanciais e históricos, o debate se dá entre 1537 e 1539, um pouquinho antes do período que você está trabalhando. Quando a gente olha para as circunstâncias históricas ali do debate, alguns elementos de disputas entre as duas ordens são muito marcantes para como eles vão modular os argumentos teológicos. Então, argumento teológico perfeito. Bom, se batiza, aí tem uma questão que os franciscanos vão justificar de um possível fim do mundo e que, portanto, era importante que as massas indígenas fossem batizadas. E os dominicanos vão escrever para o Papa e dizer, olha, não dá. Virou uma balbúrdia aqui, estão batizando 3 mil almas a cada manhã e ninguém está entendendo por que está sendo batizado. E quando a gente olha esse debate lá, tem uma disputa, inclusive, por espaço no centro do México, que estava um pouco na base dos argumentos que estavam sendo colocados e que, depois da resolução do Papa, em favor dos dominicanos, vai significar um reordenamento na região central do Vale do México, de como as ordens estavam estabelecendo, dízimos e interesses outros que não apenas teológicos. Então, a minha pergunta é, que lugar que joga, na sua hipótese, as dinâmicas locais da América Portuguesa para essa apropriação?
E aí eu fiquei pensando aqui, não seria, na minha cabeça, não seria propriamente uma disputa jesuítica com outras ordens, porque me parece que tem uma predominância, uma prevalência maior da companhia, mas talvez se algumas circunstâncias de disputas políticas ou de conformação política em razão do governo geral, de, da discussão em torno das reduções e assim por diante. Então, se na sua hipótese, como é que você está pensando isso? Sim. Eu acredito que a primeira coisa que eu deveria mencionar é um pouquinho a minha loucura em falar sobre esse tema, não é? Porque, assim, eu sou um especialista em humanismo erasmiano, mas não sou um especialista em América Portuguesa, né? Eu não vejo a América Portuguesa desde o período da graduação, né? Quando eu era aluno do Adoni, né? No curso de Moderna, não no curso de Colônia, né? Eu fiz Colônia com o Pedro Pontoni também, com quem aprendi muito. Mas, ao fim e ao cabo, eu nunca me sinto muito confortável para falar sobre a América ou para falar sobre a América Portuguesa mais especificamente, por não ter me concentrado as minhas pesquisas ali. Eu acabei me concentrando nesse eixo europeu de investigação em torno do humanismo erasmiano e depois ampliando para outros interesses que hoje eu desenvolvo. Mas eu acho que o que eu posso responder para a tua pergunta, pelo menos da maneira como eu consigo enxergar, é que a América Portuguesa, se nós pensarmos que os esforços aqui estão entre os primeiros esforços desenvolvidos pelos jesuítas, né? Nós já temos jesuítas no Extremo Oriente em meados da década de 1540, né? Mas em 1549 nós já temos os jesuítas aqui. Vamos lembrar que a ordem ainda não tinha 10 anos, né? Praticamente, em termos de reconhecimento papal. Me parece que a América Portuguesa é um grande aprendizado para a missão jesuítica como um todo. Acho que por isso, o Adoni tocou aqui na questão da acomodação aos costumes, né? E como isso foi desenvolvido em grande medida pelos jesuítas no Oriente, deu origem às controvérsias que nós conhecemos lá. Enquanto o Adoni falava, eu me lembrava de que essa ideia de acomodação, a accommodatio, é também uma ideia erasmiana, quer dizer, não que Erasmo seja o pai dela, porque Erasmo não era pai de muita coisa, ele era o grande difusor de muita coisa, né? A ideia de accommodatio nos escritos erasmianos vai aparecer, por exemplo... Ele inventou da ideia de a diáfora sobre a qual se acomoda a acomodação. Exato, o Adoni está lembrando muito bem, ele é o inventor da ideia de a diáfora, ou seja, dos chamados indiferentes, né? Aquela ideia de que haveria assuntos que não seriam relevantes para a fé e, portanto, tanto faz uma posição ou outra, né? Isso, de fato, é um elemento fundamental para acomodatio, porque se nós estamos tratando dogma, não tem espaço para acomodação, dogma é dogma. Por isso que o Erasmo dizia naquela carta que eu citei, quanto mais dogmas, mais matéria há para a heresia. Mínima dogmata visa justamente impedir a proliferação de heresias. Mas a questão da accommodatio vai ser trabalhada muito fortemente pelo Erasmo através da ideia que ele vai rotular usando um termo grego, o termo syncatabasis, que traduzido literalmente significa condescendência. Então, o que é a acomodação? É condescender com o outro, né? Num certo sentido, é uma posição arrogante aos nossos olhos de hoje, sem dúvida, mas significa descer ao nível do outro, falar no mesmo nível do outro. Ora, está por trás disso a própria decisão ou as tentativas, né, de utilizar-se elementos da própria prática indígena na pregação. Por que os missionários entram nas aldeias no meio da madrugada fazendo vozerio, batendo o pé no chão, ou seja, usando exatamente as mesmas práticas que eram vislumbradas em determinados elementos comuns entre os indígenas? Então, isso é um elemento de acomodação que nós vamos encontrar acontecendo na América Portuguesa nos primórdios da missionação jesuítica e que depois nós vamos ver no começo do 17 em outros contextos, né? Então, me parece que a América Portuguesa tem esse papel de um lugar onde essas ideias que eu defendo, são ideias que têm um fundo erasmiano, vão encontrar uma primeira oportunidade, ou uma das primeiras oportunidades de ensaio efetivo, de teste. Se nós pararmos para pensar em termos de crises mais marcadas, você está correto, não existem tantas aqui, até porque a companhia começa sozinha, os capuchinhos, por exemplo, vão chegar somente muito depois, mas existem sim crises, a gente sabe disso, são crises de fato com relação não apenas ao poder secular, mas com relação ao poder episcopal. Quer dizer, as divergências entre os jesuítas e os bispos, não é? E o bispo, sobretudo, acabam sendo muito mais marcadas. Mas, nesse caso, eu não acredito que a gente
esteja diante de um lugar onde essa presença erasmiana possa ser filtrada. Quer dizer, ela não está na origem, me parece, dessas crises, a não ser se nós pensarmos justamente na... Isso aparece em algumas das cartas, né? Na má vontade do bispo com relação à própria acomodação, ou seja, na crítica a determinadas práticas de pregação dos jesuítas, né? Então, ali, talvez a gente encontre um elemento que esbarra mais diretamente nessa questão ligada a um ideário humanístico mais erasmiano, né? Acho que é isso. Não sei se eu respondi, mas... Vou tentar ser breve, mas não sei se tem perguntas, vamos deixar espaço às perguntas primeiro. Mas respondendo a essa questão, talvez um aspecto que eu fiquei pensando da contribuição da América Portuguesa, por tantos anos me dediquei a esses estudos, podemos dizer que num contexto da mesoamericano, andino, da Nova Espanha, o que de importante, José de Acosta, História Moral, que tem que ler, porque é a peça fundamental para entender tanto as dinâmicas contra o milenarismo franciscano. Ele foi envolvido num processo que mandou, como se diz, na fogueira, você conhece o célebre episódio, quanto no fato que ele foi diretor do segundo e terceiro concílio de Mense, quer dizer, por trás já do segundo estava a mão dele, e ele foi quem mandou traduzir nas três línguas, aimara, quechua, o catecismo, portanto, um processo de tradução que está ligado, inclusive, a quanto lembrava o Rui, sobre o trabalho que eu trabalhei, acho que é um tempo bastante interessante, do Leonardo Nunes, aqui sublinhei, linguista, portanto, para pensar outra base para a catequese, e para que serve a língua? Para a confissão. Por que foi a gramática de Anchieta que foi bancada para ser publicada, e não a catequese? Porque era mais importante a língua do que a religião. É mais importante a civitas, eis a diferença num contexto da América Portuguesa. Por quê? No contexto mesoamericano, segundo as categorias missionárias antropológicas, eles têm uma idolatria. A idolatria nasce, segundo o De Natura Deorum do Cícero, numa base de uma civitas. Isso é, a civitas produz necessariamente religião, e a religião para os missionários é a idolatria. A idolatria é o grau mínimo desta religião. O contexto da América Portuguesa, eis a diferença, não sei se isso serve para pensar problematicamente a você, o seu trabalho, é que aqui não há o princípio mínimo de uma civitas que possa produzir a religião. Não é só Erasmo, é o Cícero que fracassa na experiência. Tanto que a missão se tornará, eu disse emblematicamente antes, o cerne fundamental da missão se tornará um processo que nós traduzimos em termo religioso. Nós pensamos a redução jesuíta, os aldeamentos antes, Estado de São Paulo, Rio de Janeiro, que foi emblemático dessa montagem, né? Como um processo de catequização e de submissão. Sempre a historiografia brasileira quase sempre tratou dessa forma. Não. O instituto jurídico da redução se chama reductio ad vitam civilem. Esses bárbaros têm que ser civilizados. Só quando construirmos uma família, as relações familiares, civis, etc., podemos pensar em construir uma religião. Esta é a ordem. E, então, a América Portuguesa inverte as categorias de leitura e de operatividade missionária em relação aos dois diferentes contextos. Não vou juntar muita coisa, porque a pergunta era para o meu querido amigo, mas acho que essa é uma questão muito importante e se desdobra vários outros aspectos, a questão da confissão como central, a questão da importância das línguas no contexto mesoamericano também, mas sobretudo na América Portuguesa, o problema de padronizar uma língua, porque lá tem aimara, lá tem quechua, lá tem nahuatl, aqui não tem. O problema fundamental para Anchieta é gramatizar aquilo que eu digo, gramatizar a religião através da língua. Então, isso se torna um processo que, como disse muito bem o Rui, no fundo mostra quanto, e eu chamo a atenção para o meu trabalho primoroso que a esse respeito conduziu o meu querido amigo e colega Adriano Prosperi, vocês encontram hoje a tradução Tribunais da Consciência, isto é, um tribunal de uma consciência que é também um tribunal literário para criar uma consciência no contexto da América Portuguesa. O trabalho Outras Índias, por exemplo, do Adriano Prosperi, trabalha muito bem esse aspecto. Anotei muitas outras coisas, condescendência, só porque sorri quando veio isto, me veio à mente a definição da condescendência, que poderíamos traduzi-la como o beijo do Ivan, dos irmãos Karamazov, dá no grande inquisidor, quando um grande inquisidor diz, mas você,
os homens dando para eles a liberdade que eles não querem. E agora, o beijo do Ivan no inquisidor. Esta é a condescendência erasmiana, eu acho. Eu gostaria de agradecer muito a presença do Rui, do Adoni, das excelentes apresentações e também agradecer a todos que estão aqui presentes, nos acompanharam durante esses 3 dias de evento. Hoje foi a nossa última mesa de debates e de apresentação de trabalhos. Eu os convido a voltar à Unicamp a partir das 14h até às 17h, na sala de vídeo, onde haverá a conferência. Na verdade, não é uma conferência, é um mini curso do professor Neil Safer. E depois, às 19h, neste mesmo espaço aqui, aí sim, uma conferência de encerramento do professor Leandro Karnal. Muito obrigada. Obrigada mais uma vez.